Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou Cláudia Pupo, professora da Tecbom de Artesanato. Na dica de hoje, eu vou ensinar para vocês um porta-chaves muito lindo para vocês colocarem na cozinha de vocês. Vamos para o passo a passo? Para nossa peça, nós vamos utilizar um porta-chaves em MDF. Esse daqui já está pintado. Caso o seu não esteja, só utilizar tinta PVA ou tinta para madeira. Massa de biscuit na cor branca, marrom, vermelha e olha, um pedacinho bem pequenininho, marrom novamente. Vamos utilizar esteca, pincel modelador e também alguma pedrinha, algum detalhezinho que nós vamos colar na nossa peça. Colas da Tecbond, vamos utilizar a Tecbond número 1, a instantânea número 1, cola branca e a queridinha T6000. Vamos começar pela massa marrom. Temos a bolinha aqui, na qual eu vou pressionar na nossa bancada. Olha, pressionamos só um pouquinho, ela continua gordinha aqui, e eu vou pressionar novamente nesse sentido aqui, para esse lado ficar reto. Então, eu venho pressionando aqui, olha. Movimento com a mão, simples, e a gente tem como se fosse uma meia bola. Olha, facinho. Feito isso, vamos fazer a marcação do cupcake com a esteca. Então, começamos com uma marcação central e vamos fazendo marcações laterais. Posiciona na sua base, no porta-chaves, para ver se o tamanho ficou adequado. Olha, e no caso do nosso, ficou bem bacana porque ele tem um espaço sobrando dos lados. Vamos deixar separadinho aqui. Com a massa branca, nós vamos fazer um outro efeito. Vou inclinar minha mão e fazer este efeito para que ele fique como uma gota ou uma coxinha. Coloco na bancada e vou pressionar da mesma maneira. Assim que eu pressionei, tiro da bancada e vou apertar também nesse sentido para ele ficar reto, sempre aproveitando a própria bancada. E agora, a gente pode começar a colagem da nossa peça. Vou utilizar a cola branca da Tecbond. Essa cola é uma cola PVA extra. Eu gosto dessa embalagem de 250 gramas. A gente coloca aqui um pouquinho, pode espalhar. E nesse momento, nós vamos sobrepor a parte branca sobre a parte marrom. Desse jeito. Agora, a gente vai colar o biscuit no MDF. E para isso, eu vou utilizar a Tecbond, a instantânea número 1. Posiciono aqui a parte de trás, venho pela parte de trás, coloco a cola e nós vamos centralizar e colar. E agora nós vamos fazer o efeito. Para o efeito, vou utilizar o pincel modelador. Venho fazendo alguns movimentos, começando por baixo, empurrando a massa. Movimentos de vai e vem. E a gente já tem um efeito do nosso cupcake. A gente vai fazer um aprofundadinho aqui, aonde nós vamos colocar a cerejinha. A cerejinha é a bolinha vermelha que nós colocamos na lista de materiais. E a colagem pode ser tanto com a cola branca quanto com a cola instantânea. Um pinguinho só. Para o detalhe da cereja, com o próprio pincel modelador ou com uma ferramenta que vocês tenham aí, um furinho. Ele agora ele vai entrar para o detalhe final da nossa cerejinha. Cola branca. E nós vamos colocar aqui. Como o nosso porta-chaves, ele é de metal, eu escolhi essa meia esfera de metalzinho também. Então, simplesmente, a cola T6000, lembrando que ela tem um biquinho pequenininho, um bico dosador, então você tem precisão na aplicação, eu vou fazer dois detalhezinhos aqui, ó. Um pouquinho de cola aqui e um pouquinho de cola aqui. Fechamos. E agora eu posso colar as pedrinhas de detalhe. E assim, nós temos a nossa peça terminada. Vocês viram que com os materiais da Tecbond fica tudo mais fácil. Eu espero que vocês tenham gostado. Até a próxima dica!